Que golaço! Salve, salve nação, saudações rubro-negras, sejam bem-vindos a mais um vídeo de reações aqui do nosso canal. Galera, temos aqui uma seleção de reações, de narrações para vocês aí do gol do Arthur Vidal. Cara, segundo gol do Arthur Vidal com a camisa do Mengão, com assistência do Pedro. Beleza, galera? Deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal se você é novo aqui, se você é flamenguista, seja bem-vindo. Inscreva-se aqui que a gente faz bastante vídeo bacana e bastante vídeos de notícias para vocês, tá bom? Então, simbora aqui pro vídeo que deve estar bem bacana, simbora. Olha o Vidal, Vidal de primeira, agora para no meio de campo para Diego Ribas de perna direita para Gabi. Gabi dominou, deu um tapa nela, abre com o Chico aqui na ponta para Mateuzinho. Na ponta direita ele recolhe, abre o Chico na meia direita para Gabi. Gabi de perna esquerda, ele falta o Chico de novo, atrapalhando a jogada do time do Flamengo. De perna direita recolheu, abre com o Chico aqui na meia direita, lá vem Flamengo, lá vem Mengão, lá vem Mateuzinho. Mateuzinho vai tentar cruzar, levantou para Pedro, para a tocada no meio, é gol! Olha a cavalaria do Flamengo fazendo a diferença. Bola metida na ponta direita, na cabeça do Pedro. O Pedro tocou a bola no meio, chegou fechando o Vidal, só tocando pro fundo da rede, no contrapé do Gatito, pra festa do torcedor rubro-negro, pra festa do torcedor do Flamengo. Flamengo 1 no Botafogo 0. Rodrigo Viga, olha o que faz a diferença na cavalaria, Viga! Faz muita diferença, né, Fausto? Belo cruzamento do Mateuzinho. O Pedro fez ali o centroavante, fez o pivô, tocou de cabeça pro Vidal, que só deu um totó na bola para matar o Gatito Fernandes com os pangarés. Tava trotando. Pangaré. Com a cavalaria. Começa a correr, né, Fausto? Flávio. Como diria meu amigo Viga, lá vem o ataque do Flamengo. Como diz meu amigo Viga, que momento do Pedro, que momento, Flávio. É, e agora o Vidal pode chegar um pouco mais, né? Ele com a saída do Lázaro, ele chega um pouco mais do que ele fez. Chegada rápida, tocou a bola, desviou, e aí aparece muito. Se o Flamengo jogar, não dá jogo. Não dá jogo, mesmo aquele time reserva. É que o time estava num sono. Agora parece que acordou, né? Trabalha o Flamengo pela esquerda agora com a presença do Ayrton Lucas no meio. Quem pede é o Everton Cebolinha. Vai trabalhando o seu jogo. Botafogo TV, galera. Do Vidal pro Diego. Recebe o time do Flamengo, trabalha. Bola pro Gabriel Barbosa, que empurra na direita pro Mateuzinho. Massal tá de olho nele. Olho e bola agora de novo pro Gabriel Barbosa. Domina, gira seu jogo. Começa na quarta zaga com o Pablo. Pablo mata na barriga, bota no chão e vai trabalhar. Gira seu jogo pra Fabrício Bruno. Jefinho tem que marcar isso aqui, Jefinho. No Mateuzinho. O cruzamento vem no segundo poste pro Pedro. Ajeitou pro meio. Gol do Flamengo. Vidal. Flamengo abre o placar no segundo tempo. Vidal, depois do cruzamento, primeiro toque do Pedro na bola. Cruzamento do Mateuzinho, Pedro ajeitou para o meio, Vidal abre o placar, 1-0. E eu falei antes um pouquinho, né, Júlia e Vandame. O cruzamento quando vem, o Jefinho deu 5 centímetros para o Mateuzinho fazer o cruzamento. E aí complica e muda a cara do jogo agora, porque a gente tem que olhar para o nosso banco e pensar em mexidas já, Vandame. Exatamente, muda também, como é que mudou essa substituição, né? Como é que você ter banco muda completamente o panorama do jogo? Foi o que a Júlia falou, qualidade do Pedro, qualidade do Everton Ribeiro, já chega, já é um outro tipo de toque de bola, de raciocínio de jogo. E aquilo, Botafogo tentou povoar, tentou marcar ali atrás, mas o toque de bola, o entrosamento do Flamengo é complicado. Então, a gente toma o gol, mas vamos lá, vamos para cima. Agora tem que empatar, né? Ficar tocando a bola, secando o Lourenço, não adianta. E aí, Júlia? Eu concordo com tudo que o Vandame falou. Agora muda, né? A gente vai ter que jogar de uma forma diferente. O Luiz Castro que volta com um time um pouco mais atrás, né? Sem
dar muitos sustos, agora vai ter que mudar a estratégia de jogo. E outra, a gente vê o Vidal chegando muito livre, né? Sozinho ou por trás da marcação, ninguém nem vê. Então, é muita coisa que tem que mudar, porque aí a gente agora precisa empatar para poder virar o jogo. 1 a 0, 14 de bola rolando no primeiro tempo, o Flamengo abre o placar dentro do Nilton Santos, o Botafogo vai ter que remar, vai ter que voltar aquele gás do primeiro tempo. Galera, é o seguinte, se você gostou, ó, você é flamenguista, então inscreva-se no canal, seja bem-vindo, deixa aquele like, faça seus comentários e compartilhe aí o nosso vídeo pra geral, tá bom? Saudações rubro-negras e até o próximo vídeo aqui do canal. Fui!